hora de transformação às cegas aqui no Gilson Quares, não é, Gilson? Mais uma vez, né, Carlinhos? Você sabe o que é transformação às cegas? A nossa modelo não vê nada. Ela só vê na hora e ela não sabe nem o que vai ser feito. A nossa modelo hoje é a Beth Menegazzo, que é uma querida e que tá sempre pronta pra mudar, não é, Beth? Sim. E tá confiando em mim, né, cara, aqui nessa... Tu não sabe o que vai ser feito, né, Beth? Não sei. Ela não sabe o que vai acontecer. É, mas ela sabe que ela tá em boas mãos. Com certeza, em ótimas mãos. Então, ó, essa transformação é pra você que está aí do outro lado e que não tem coragem de mudar e que precisa só de um empurrãozinho. Pra esse empurrãozinho é tu que vai dar, hein, Beth? Vamos lá. Bom, transformação feita, eu também já aproveitei o intervalo, ó, e lá fazer um babyliss com a Aline. E agora a gente vai ver como é que ficou. E daí, Beth? Estou ansiosa, mas não viu nada, certeza, né? Não vi nada, mas tenho então, certeza. Então, ó, fecha o olho, fecha o olho. Vamos pra cá e sobe quando eu mandar, pode ser? Pode. Um, dois e vai! Nossa, que lindo! Ai, amei! Que gostou? E daí, Beth? Gostou? Olha aqui, olha aqui. Agora vamos virar. E daí? Amei. Beth, ficou lindo, maravilhoso, amei. É bom fazer uma transformação, né? Ah, a gente se sente leve, se sente feliz, alegre. Renovada, renovada, né? E nas mãos de um ótimo profissional. Ah, ela esqueceu de dizer também, numa excelente apresentadora. Isso, excelente apresentadora, programa. Modesta. Mas ótima também. Não, gente, ótima a Beth já é uma amiga antiga minha. E pra quem nos acompanha há muitos, muitos anos, a Beth já foi uma transformada minha. É. E sou, eu acho que faz uns 8 anos, né, Beth? É, uns 8 anos. Muito tempo, né? Então a gente tem essa liberdade pra brincar. Com certeza. Foi incrível. Ele arrasou mais uma vez, aliás, ele sempre arrasa. Não é? E a gente se colocar nas mãos de um profissional que a gente sabe que não vai fazer loucuras na cabeça da gente, não é, Beth? Ou loucuras maravilhosas. Porque ela poderia estar... com cabelo vermelho, exatamente. Cabelo azul, ela confiou assim plenamente, né, cara? Ela confiou plenamente. As cegas mesmo, né? E é isso aí. Sim, eu não disse absolutamente nada que eu ia fazer, ela só sabia que seria um cabelo mais curto, né? Mas não o estilo de corte, eu não disse nada, né? Claro. Mas eu adequei o corte justamente ao formato de rosto. E dela. Também a atividade profissional, não, que ela tem que estar sempre impecável, toda, não é, Beth? Todo o estilo de vida e que ela vai poder manter em casa, né, Gilson? Então não é só aquela coisa da moda, né? Como a gente acabou de falar, né? Como disse Chanel, né? A moda passa, estilo fica. É isso aí. Visagismo é estilo, né? Então assim, ó, gente, super convidadas já pra se animar. E vir fazer uma transformação, ó, e começar um novo ciclo na vida, né, Gilson? Aqui no Gilson Colares, Visagismo e Beleza. Betinha, adorei te ver. Ai, obrigada. Hoje a gente tem que matar uns cafés. Vamos botar as fofocas em dia, porque aqui não deu tempo. E semana que vem, mais Gilson Colares pra vocês. Carmen, não esquecendo que a maquiagem ela passou pelas mãos da Dani. Ah, sim. A Dani Serpa, nossa pela top Dani, que é uma maquiadora. Fez uma maquiagem leve, dia a dia. Colocou um cílio postiço só pra dar um. Dá todo real, se não é. E ó, batomzinho com de boa. E que essa maquiagem tinha que ser elegante. Colada na gente, né, Beth? Pra nunca perder, né? Com certeza. Semana que vem a gente volta direto daqui.